E aí pessoas, aqui é o Sheds e galera, estou achando pertinente trazer esta notícia para o canal, pois Team Sonic Racing vai estar de graça aí para os assinantes da PlayStation Plus, né? Então é um de graça disfarçado, claro, porque nós estamos pagando uma assinatura, nem que seja anual, mas estamos pagando de qualquer forma. Aí nós temos um extra, um bônus bem interessante, bem legal, que vai ser os jogos da Plus do mês de março, que, né, está ali o Ghost Runner, Ark, Survival Evolved, né, parece bem interessante esse jogo, aí eu já vi algumas gameplays. Vai ter a DLC do Ghost of Tsushima ali, né, o Ghost of Tsushima Legends, e dentre esses jogos também vai ter o Team Sonic Racing. Então, pra você que é assinante da Plus, da PlayStation Plus, é usuário da Plus, você pode aí resgatar o Team Sonic Racing gratuitamente aí, entre aspas, né? Porque você é um assinante, né? A gente gosta de falar desse jeito, né? E desfrutar aí de uma boa jogabilidade aí, que é bem interessante o Team Sonic Racing, né? A sequência aí quase praticamente direta de Sonic & Sega All-Stars Racing e Sonic & Sega All-Stars Racing Transformed, né? Esse aí seria o terceiro jogo, por assim dizer. A sequência espiritual, enfim. Nesse caso aí não tem personagens da Sega só, né? Quer dizer, o Sonic é um personagem da Sega, mas é apenas o universo do Sonic, não tem nada mais além disso. Mas é um jogo bem interessante e eu achei pertinente falar aqui no canal, pois... porque eu sei que apesar de ser um Sonic de corrida, muita gente aí vai estar interessada, né? Então fica aí. Team Sonic Racing vai estar gratuito aí para os usuários e assinantes da PlayStation Plus no mês de março, tá? Não se esqueça de resgatar o seu. Galera, o vídeo de hoje foi um vídeo rápido, rapidinho aqui, só um comunicado mesmo, né, pro pessoal aí. Não se esquece de se inscrever no canal se você não é inscrito, indicar esse vídeo para um amigo, deixar o seu like, me seguir em todas as redes sociais que vão estar na descrição desse vídeo e até o próximo vídeo, galera. Falou, falou, tchau, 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 tchau.